E aí, galera, beleza? Muita gente me pergunta qual que é a diferença entre o som do escapamento só o cano e o escapamento original da XJ6. Eu vou fazer um vídeo aqui comparando o som dos dois escapamentos. Aqui a moto está com o escapamento original. Pra vocês verem o jeito que ele é, ó. Isso aí dá pra ver bem. Entendeu? Tem uma caixa enorme embaixo da moto, que abafa bastante o som, né? Eu vou ligar aqui e depois, na hora que eu colocar o cano, eu vou pegar e vou mostrar para vocês. É bonitinho o barulho, mas é muito baixo, velho. A 100 km por hora, o vento que entra dentro do capacete já é suficiente para você não ouvir o barulho da moto, pra você ter uma ideia. Você imagina os carros que estão na rua. Sua segurança para onde que vai, né? Você passa na rua, velho, do lado das minas, faz assim, ó. É tipo assim, moça, olha pra cá, moça. Aí você pega. Moça, pelo amor de Deus, moça, olha pra cá, não. Não, não vai reto, não, olha pra cá. E você tá lá acelerando, ninguém te escuta, mano, ó. Viu? Muito baixo, velho. É isso aí, galera. Eu vou trocar o escapamento aqui e continuo o vídeo para vocês, beleza? Agora eu vou pegar e vou mostrar aqui como que fica com o barulho só o cano. Aqui, ó, a ponteira aqui, ó. Ponteira de R$ 32,50. Diretamente de Londrina, hein? Isso aqui, tipo assim, você passa do lado da mina, velho, faz assim, ó. Tipo assim, ei, vagabundo, olha pra cá, sua cachorra. Brincadeira, tá? Se liga só. Será que faz barulho? Galera, quem tá chegando aí agora, se inscreve no canal, deixa aquele like no vídeo, compartilha. Muito obrigado a todo mundo que tá aí acompanhando. É nóis, fui. Quem me viu, mentiu. Quem ouviu, é verdade, hein?